sou Bolívia. E eu tô motorizado, zoeira segue firme, só aqui cê tá ligado. Sou Bolívia. Como é que tá a vida, Assunção? Tá sossegado, na moral, né? Mais sossegado só se eu morrer, né, amigo? Mais sossegado que isso. Você teve experiência de dirigente do Água Santa? Ano passado. É mais difícil ser cartola ou jogador? Cartola. Jogador é fácil, você chega, joga, chega, treina, tá tudo arrumadinho, tudo bonitinho. Agora o cartola tem que contratar, tem que tratar com o jogador, tem que não sei o quê, tratar com o empresário. Tem... Não é que eu não me arrependa, mas foi uma experiência boa. Experiência boa, mas valeu, obrigado. Tô fora. Não tô fora. É uma coisa que eu, depois que eu parei, eu fiz alguns cursos, mas é, tem que ir num lugar legal, um lugar bacana, um projeto que tem um projeto legal. Não que o Água Santa não tinha. Tinha, sim, um projeto bacana. Foi bom, foi uma experiência boa. Pergunta do Twitter aqui, Assunção. Sei que ele é muito fã de rap nacional. Ele tem amizade próxima com os rappers brasileiros? Conheço o pessoal do Racionais, né? Mano Brown, Ice Blue, Dexter também. Dexter. Pessoas que viram e mexem aí, não agora, por causa da pandemia, não nesses últimos tempos. Pessoal do Racionais, principalmente, desde lá de 96, 97, que eles conheciam muito o Edinho, né? Uhum. Filho do rei. E aí foi desde então que eu passei a conhecê-los. E você trombava os caras que tipo balada de rap? Balada de rap, é isso aí. Você continua ouvindo bastante? Gosto. Gosto, que faz parte disso aqui, né? Caieiras, por mais que não é uma cidade de periferia, mas é uma cidade que tem muita gente que ainda necessita de muitas coisas, né? E esses jogos, no final do ano que eu faço, eu arrecado bastante alimento e a gente distribui. Então a gente, por mais que não é periferia, mas tem muita gente que passa necessidade. Muito bem, tem os caras gringos também que você ouve de rap? O que você escuta além dele? Ah, eu gosto muito do Tupac, né? Do Tupac. Tupac é Coolio, Notorious B.I.G., esses caras aí. Os rappers nos 90. É, os antigão, né? Hoje em dia eles falam black, né? Mas pra nós é os rap, né? É rap, né? É rap. A gente é antigo, tenho quase 45, então na minha época era rap, não tinha nada de black. Então é esses caras antigos que eu curto. E você falou, a gente tá aqui em Caieiras, né? Que você, pô, é o lugar que você nasceu, foi criado. Foi. Você sempre morou a vida inteira, tirando quando você morou fora, né? O Adriano Dodô deu entrevista outro dia e querendo explicar pras pessoas aquela porra de que, pô, Por que o cara largou tudo pra voltar pra comunidade deles? Você entende o Adriano perfeitamente. Entendo. É onde o cara era feliz. Eu sou feliz aqui em Caieiras. Jogamos na Europa, mas quando tinha oportunidade, coisa que a gente mais gostava de fazer é ele ir pra comunidade dele e eu vim pra Caieiras. Caieiras é o meu lugar, é o lugar que tá os meus amigos, é o lugar que... É, o jogador de futebol, ele tem muita pressão, ele sofre muita pressão. E é na sua cidade, é com seus amigos, você com sua encontra família. O conforto e tal. É que se encontra o conforto, é onde você encontra a alegria de poder, no outro dia, você esquecer já o que passou e no outro dia você seguir em frente, porque daqui a 2 ou 3 dias vai ter jogo de novo e você precisa estar bem. Até eu tô me sentindo bem em Caieiras, já é a segunda vez que eu vim aqui. Tá, daqui a pouco você compra uma casa aqui. Em casa aqui, tá? Faltou uma barraquinha aqui, ó. Ô, Assunção, tem mais uma pergunta aqui, ó. Vi um vídeo seu jogando no time de um amigo meu na várzea. Foi mais difícil jogar na várzea ou carregar o Palmeiras de 2012 nas costas? Onde tinha mais pereba? Pergunta difícil de responder, mas... momentos bem marcantes, momentos bons que eu tive. Ainda jogo na várzea, mesmo jogando profissionalmente, eu jogava na várzea. Aqui em Caieiras a gente tem um time que é desde quando eu era moleque. E ainda tem esse time. E sempre quando eu posso, sempre quando dá, eu bato uma bolinha com eles. E o Palmeiras de 2012, por mais que tenha acontecido no segundo semestre, mas é o Palmeiras que foi campeão. Então a gente não pode falar que era um time ruim totalmente, porque senão não teria sido campeão, não teria... Como que pode ganhar a Copa do Brasil e ser rebaixado no mesmo ano? Não teria, teria ganho do Grêmio, não teria ganho do Curitiba, né? Não teria ganho do Atlético Paranaense, de tudo ruim não tinha, né? Tivemos alguns problemas no começo do Campeonato Brasileiro, principalmente de lesões. E o Campeonato Brasileiro, se você não começa bem, para depois você recuperar, é difícil. E lá na várzea, que é o Nacional de Caieiras que eu jogo, certeza que esse cara tá falando daqui. Mas até hoje você bate asfalto? Se tem uma falta lá na defesa, você fala, não, peraí que eu bater no gol. Não, tira de meta, eu falo, deixa que eu chuto. E você é santista de moleque, jogou no Santos, mas se identificou muito com o Palmeiras. Sou. Todo mundo fala, Marcos Assunção, pensa logo você com a camisa do Palmeiras. Essa rivalidade que tem hoje com o Flamengo, né, pra ver quem é o melhor time do Brasil, você também jogou no Flamengo. O Palmeiras já tá virando freguês do Flamengo, assim, nos últimos jogos? Dá pra falar em freguesia? Ah, foram poucos jogos ainda, não dá pra falar em freguesia, né? Quantos jogos o Palmeiras perdeu? Perdeu 4 e empatou 4.
Não, não vamos falar de freguesia, deixa a freguesia pra lá. É, tá passando um mau momento quando joga o Flamengo. Você gosta do trabalho do Abel? Você acha justa a cobrança em cima dele pelos últimos títulos perdidos? Ou a turma do Amendoim tá, às vezes pega pesado? Eu não acho justo, eu acho que tá pegando pesado com ele, né? Um cara que chegou em tão pouco tempo, ganhou alguns títulos importantes pro Palmeiras. É normal que você ganhe um título, de repente, perca outros. A torcida do Palmeiras, ela tem que estar contente, porque além de ter ganho os que ganhou, os outros ela chegou na final, né? Independente de não ter ganho, não ter conquistado, mas o time jogou e chegou, conseguiu chegar nas finais. Por então, acho que essas críticas são pesadas. O Abel é um grande treinador, né? Ele tem que mudar um pouquinho o jeito de ser dentro ali de campo, que ele é muito estourado, né? Ele tem que mudar esse jeito dele. Mas de resto, pra mim, é um excelente treinador e tá fazendo um excelente trabalho no Palmeiras. Você falou que, porra, é importante que chegou na final. Você, quando ficava na segunda colocação, você beijava a medalha igual fez o Guardiola ou ficava puto, tirava a medalha? Não, tinha esses dois sentimentos, né? Mas acima de tudo, tem que ter o respeito. Se você tá ganhando uma medalha pelo seu trabalho, você tem que estar feliz. Você tá puto, você fica puto porque você não ganhou. Acabou, né? De perder, né? Acabou de perder, mas é um trabalho bem feito, né? No outro lado, tinha outros jogadores capazes de ganhar também e conquistar. Então, é uma forma de respeito, sim. Você ficar com a medalha no peito, você beijar, olha, pô, quem sou eu pra falar de Guardiola? Mas o Guardiola também só pegou o filhazinho desse time, né? Quero ver vir treinar aqui o Corinthians agora, sim. Santos também. Santos. Porra, e o Rogério no Flamengo? Você gosta do trabalho? Mesma pergunta em relação ao Abel, porque, porra, parece que os caras ficam esperando o menor vacilo pra chutar o cara. O Rogério é um excelente treinador. Um excelente treinador que no começo, né, deu uma patinada, mas depois pegou e soube armar o time e os títulos vieram. Então, acho que é bem isso aí que você falou. Por mais que o cara vai e ganha, uma que ele perde, a imprensa e os torcedores estão pronto pra sacrificá-lo. Pra viu, Magalzão? O Magalzão fica puto com o flamenguista e fica puto com o Rogério porque ele bota o Vitinho no segundo tempo. Mas é porque o outro tá cansado, cara. Eu falei pra ele, pô. É normal. O Vitinho teve jogos e fazer gols importantes também. O jogador tá lá no clube dele, ele não aponta uma arma na cabeça do dirigente e fala, eu quero jogar no seu time. O dirigente que vai lá atrás dele. Né? O culpa não é dele. Tipo, de repente, não só a torcida do Flamengo, mas como todos os torcedores, se não gostam de um jogador, a culpa não é do jogador de estar ali, a culpa é de quem contratou ele. Times de massa, de torcida, que a partir do momento que você joga uma, duas e joga mal, a torcida vai pegar no teu pé. E se você não tiver personalidade pra conseguir absorver e jogar, você não vai jogar. É. Toda bola que você vai pegar, a bola vai queimar no seu pé e vai jogar, vai dar ruim. Todas as jogadas que você tentar, você vai dar ruim, porque você vai perder. Eu admiro muito o Rony, porque quando ele chegou, a torcida do Palmeiras arrebentava com ele. O moleque deu a volta por cima, tá jogando. Hoje é um dos principais jogadores do Palmeiras. Deu o mortal por cima. Deu a volta por cima com o mortal. O Assunção, ao chaveamento da Libertadores, né, foi sorteado. Hoje, o dia que a gente tá gravando, inclusive, eu queria saber o que você achou do caminho aí do Palmeiras e do Flamengo. Né? Eu acho o seguinte, com o elenco que o Palmeiras e o Flamengo têm, eles não têm que se preocupar com os outros. Acho que se cada jogador perceber que ele tem condição, que ele tá no melhor time do Brasil, que é um Palmeiras e um Flamengo, acho que não tem o que temer, não tem o que se preocupar. É o que eu falo quando eu jogava, né? E a hora que eu joguei contra times e caras bons, principalmente fora. Cara, se eu tô jogando contra você é porque eu tô na mesma competição, sou tão bom quanto você. Né? Dentro do campo são 11 contra 11. E se tivesse que chutar quem que é o campeão da Libertadores, você apontaria quem como favorito? Flamengo. Brasileiro Flamengo, também. O Flamengo tem grandes possibilidades, né? Juntamente aí, como eu disse, Palmeiras também tem um elenco muito bom. O grande clube, ele não pode ter um time de futebol, ele tem que ter um elenco. Sim. Com dois ou três times, né? Porque são muitos jogos. Copa do Brasil, a Campeonato Brasileiro, a Libertadores, enfim. São muitos jogos. Tem Seleção Brasileira, tem Copa América. Você costuma... O clube costuma perder muito jogador. Então, se você não tem jogador do mesmo pra nível repor, pra repor, aí dá ruim. Perde, né? Então, o Palmeiras e o Flamengo têm esses jogadores. Perguntas do Twitter aqui. Qual jogo mais sentiu a pressão de uma torcida? Cara, tem dois times aqui no Brasil que eu odiava jogar. Atlético Paranaense e Curitiba. Nossa Senhora. Os dois lá de Curitiba. Nossa Senhora, era muito ruim jogar. Eu digo muito ruim pro jogador adversário.
pressão. Não, a pressão. Mas a torcida era... Pra quem joga nesses dois times, é muito bom. E esses dois times, eu não gostava de jogar lá, porque essa torcida, essas duas torcidas, que pariu. Era o do e réu do coxa. Era... Gostaria de ter jogado no Corinthians? Quem não gostaria de jogar num time grande? Mas eu tive a felicidade de jogar em três aqui no Brasil, né? Três grandes clubes. Não digo que deixei, que faltou eu jogar no Corinthians. Não, acho que foi... Se eu não joguei no Corinthians, que não era pra ser. Aquele Marcos Assunção, campeão italiano pela Roma e campeão da Copa do Rei pelo Betis, teria vaga nessa seleção de hoje? Você não... Se eu tinha na época, eu não vou ter agora? Pô. Dos volantes, ó, vamos ver, você falou, jogava tranquilamente. Dos volantes que foram convocados pelo Tite pra Copa América, jogava mais que o Alan? Jogava. Jogava mais que o Arthur? Jogava. Jogava mais que o Fernandinho? Fernandinho? Jogava. Jogava mais que o Casimiro? Casimiro tá numa boa fase há muito tempo, joga muito bem, mas na época, da minha época do Betis e do Roma, eu jogava mais. Eu jogava mais que todos, então. É, e teve outros jogadores também que deixaram de ir pra Copa, que jogaram não na minha posição, mas outros jogadores que não disputaram nenhuma Copa também, que jogavam muito mais do que outros que foram. Né? Por isso que você então... é o Pedro Bergar, que você põe a na mesa mesmo. Não, e fala que é nóis, jogava pra Não, mas isso é um papo sincero, é sem mentira, né? É não sem vou... mentira, sem hipocrisia. É sem massagem. É isso. Nil Kanté, o papo agora é se ele merecia ser o melhor do mundo. Os caras falam, pô, mas ele é volante. Eu falei, pô, que preconceito é esse? Você só dá prêmio pra atacante. Pra atacante que faz gol e os caras que fazem trabalho sujo lá atrás. O maluco carrega o pênalti de geral. É o man of the match todo jogo. É isso aí. Ganhou a Copa do Mundo pela França, ganhou a Champions, ganhou o Leicester, ganhou de... Na Copa do Brasil em 2012, eu ganhei o melhor jogador de Copa do Brasil, da Copa do Brasil. E eu era volante também. Então, então acho que esse preconceito não tem que ter. Você daria jogou. O prêmio de melhor eu do daria, mundo? Daria por tudo que ele tá... Que ele, não só pela Champions, mas tudo que ele vem fazendo desde a Copa do Mundo. A trajetória de vida dele é muito bonita. É muito bonita a trajetória do que ele fazia com tantos anos. E com tantos anos ele jogou na terceira divisão, jogou na segunda divisão e foi subindo. Então acho que isso vale muito as pessoas que votam levar em consideração por tudo que o cara passou, por tudo que ele viveu e o que ele é hoje. Né? É. E o que ele fez, principalmente. Não, e Champions. A bola também, não é só por causa disso, não. Joga demais, né? Parou aqui. É um encontro de carros. Peraí, que tá dando. Olha aqui, ó, no Twitter. Conta a história do Anão que deu a cabeçada no Denilson Show. Nossa, na Espanha. Senhora, porque a gente só ouviu um lado da história. Seria massa ouvir o Assunção também. Eu queria saber se tem alguma coisa que o Denilson falou que era mentira ou foi daquele jeito. Não, mesmo. Foi daquele jeito mesmo. Ele começou a zoar com o Anão lá no. O Anão falou: vem cá. Alan só baixou aqui, vem cá, Denilson. E o trouxa vai e abaixa. Ah, fala, você zoando com o anão o tempo todo, a balada toda. O anão te chama aqui pra você abaixar, você abaixa. É um Zé Ruela você mesmo, né, Denilson? Você é brincadeira, né, meu? Ele tá no quadro com 12 jogadores, vocês sabiam disso, né? Ah, é? Tem um quadro do campeão da Copa do Rei e o Betis com 12 jogadores. Aí ele tava no banco, aí na foto de campeão ele sai correndo, né? Peraí. Eu pensei, deve ter esquecido alguma coisa, vai dar alguma coisa pra alguém. Não, ele se meteu no meio lá e ficou. Mas tá certo, tirou. Pô. Aí depois ele falou, pô, depois de uns anos, como hoje, quem vê a foto de campeão vai falar, o Denilson era banco desse time? Não era. É verdade que aquele gol de falta contra o Vitória é considerado pornográfico? É por isso que dizem que você parece o Kid Bengala? Ah, sei lá, deve ser isso aí, mano. O pessoal me confunde com ele, mas tá bom. O bom é que, né? O ruim seria se fosse o contrário. 70% das perguntas aqui era ou uma pergunta ou uma zoeira de Kid Bengala. Os caras veem você... O legal é que tem só a senhorita ali, né? Então ela já deve estar acostumada com você. Tá acostumada, só ouvir groselha, ó. É. E daí a melhor é essa aqui. Com quem você gostou mais de jogar? Márcia Imperator ou Elisa Sanches? Quem são essas... O que você tá falando? As estrelas de brasileirinha. Não, vai. Você vê, eu não sei, mano. Não assiste isso aí. Não é comigo não, parceiro. Essa pergunta não é pra mim, não. E a gente começou a falar aqui de uma coisa assim que vai lá envolver os seus sentimentos. Eu queria fazer uma sessão de terapia com você rapidinho. Jesus ali, dentro do busão, pode ser? Que pariu. Você quer entrar dentro do busão comigo? Vamos embora, né? Beleza, vamos fazer lá. O quê? É o seguinte, boa tarde, senhor Marcos. Bem-vindo aqui ao meu consultório. No momento agora está falando com o terapeuta senhor Zica. Prazer, nossa primeira consulta aqui. Eu queria que você sentisse à vontade para falar sobre algumas passagens da sua vida que pode ter ficado alguma coisa mal resolvida. Sinta-se acolhido. Obrigado.
É o seguinte, Marcos, outro dia você deu uma entrevista pro Donos da Bola, né? Falando da sua infância, que sua mãe vendia os pastel pra ajudar. O seu pai também fazia os corre, deixava de comprar coisa pra você continuar alimentando o sonho de virar jogador de futebol. E você ficou muito emocionado, você chorou. Eu queria saber o que que te fez, em que lugar que te pegou falar desse momento pra você ter ficado tão emocionado? Cara, foi as dificuldades que meus pais passavam, né? Meus pais passaram muita dificuldade. O esforço deles, né? E saber que hoje eu não tenho mais meu pai, né? Desde 2004 meu pai faleceu. Felizmente ele me viu. Eu consegui jogar profissionalmente, né? Então sempre quando eu falo dele, eu me emociono porque é um cara que todo mundo gosta aqui em Caieiras, gostava aqui em Caieiras. É um cara que ajudava muita gente. E comigo ele fez muitos esforços aí para que eu pudesse ser jogador. Tem um pouco de saudade também, né? Muita, né? Muita. Aí, muito. Eu tenho muitos amigos que têm os pais, né? E eu vejo a amizade que é com o pai. Então, isso me traz, assim, não lembranças, porque eu não vivi essa fase com ele, mas sim, se ele pudesse, se ele estivesse vivo, seria uma amizade legal também, sabe? O Amaria estaria com ele para cima e para baixo e daria tudo o que ele fez por mim. Eu daria tudo em dobro. Retribuir. Você disse que não guarda mágoa do Galvão Bueno. Lá no primeiro BTS, você falou, o Galvão deu uma pesada e isso colaborou pra não ter sido convocado pra Copa. Sim. Mas outro dia você falou, eu tirei isso de mim porque a gente fica guardando mágoa, rancor e depois vira doença. Ficou durante algum tempo um sentimento ruim, assim, dentro de você, que você teve que trabalhar pra tirar? Sim, sim. Quando a gente passa por um momento ruim, que não dependia da gente, foi influenciado por outra pessoa, a gente fica com aquela mágoa no coração, né? Pô, por que que o cara fez isso? Né? Pô, por que que o cara falou aquilo? Por que que ele... Você tá ali, você não tá querendo fazer errado. É fazer o melhor. Fazer o melhor, mas muitas vezes não sai como você quer. Foi num lance que você errou e que num ele lance, ficou pesando? Num que, lance, que ficou pesando. O que ele falou? Que deu, foi... Meus amigos, quando eu cheguei depois do jogo aqui, ele falou, né? Um lance normal, que a bola veio, o jogo... no Chile, um campo molhado, chovendo, a bola quicou e foi muito pra frente, eu dei um carrinho, mas um carrinho não com o pé de sola, mas com o pé lateral. E aí acabou o cara tirando a bola e sobrou o pé dele, né? E pegou. O cara rolou pra lá, rolou pra cá e saiu pra cá e... Mas o cara voltou pro jogo. E nessa jogada... Meus amigos falaram que o Galvão falou um monte de besteira lá, que não pode, que é jogador violento, que isso e que aquilo. E acabou que, depois disso, eu não voltei mais pra seleção. Você acha que influenciou? Eu acho que influenciou e muito. Se eu encontrasse hoje, ele falaria normal, o respeitaria normal. Então, pra mim, de boa, bem tranquilo. E você chegou até a brincar com o Felipão, né? Depois, sobre a Copa de 2002, quando você encontrou com ele no Palmeiras, você falou, pô, Felipão não me chamou, né, viado? O que ele te respondeu quando você foi brincar com ele a respeito disso? Ele deu risada, não respondeu nada. Não falou nada. Não falou nada. Depois da convocação, foram os quatro jogadores convocados e aí eu, tipo, né, perdi totalmente a confiança. E tá, legal, vamos torcer pro Brasil. E na hora que cortou o Emerson? Aí a minha confiança subiu muito. Agora que eu pensei, falei, na hora que cortou o Emerson, deve ter ficado louco. Você falou, agora é nós. Eu fiquei mais confiante do que na primeira convocação, antes da convocação. Falei, não, pô, não tem outro. Eu, o Emerson, a gente tinha acabado de ser campeão italiano. Jogava nós dois no meio da Roma. Então, agora eu vou. E aí ele me convoca o Ricardinho. De outra posição, né? Outra posição. Eu falei, não tem a ver um volante com meio atacante? E a gente brincava sempre, né? Pô, sou seu homem de confiança, né, chefe? Sou, né? Poderia ter sido lá em 2002 também. Poderia ser ninguém lá. Mas só de estar sentado naquele banco, né? Eu estaria legal, estaria bem. Você tem algo em comum com o Alex, então? O Alex tem uma frase que ele diz, na seleção não vão os melhores jogadores, e sim os que simpatizam com os treinadores. Mas o louco que o Alex deve ter também pensado, porque assim, na hora que cortou o Emerson, ninguém ia pensar que ele ia chamar um meia. E se chamou, e se vai chamar um meia? E se chamou um meia, chamou o Ricardinho e chamou o Alex que jogou com ele. Então o Alex também deve ter falado, mano, o teu cara realmente não gosta de mim. Então é isso aí. A última aqui da nossa terapia, Marcos, senhor Marcos. Que terapia legal. Eu vou usar uma pergunta que mandaram aqui no Twitter na nossa sessão de terapia de hoje. Ok. Pergunta pro Assunção quem tem mais moral com a torcida do Palmeiras, ele ou o Valdívia? Eu acho que o Valdívia tem mais porque ele ganhou um título paulista e eu não. Eu ganhei só a Copa do Brasil. Valdívia tem o título paulista e a Copa do Brasil. Por mais que muita gente fale dele, cara, mas
É um cara que fez muita coisa pelo Palmeiras, né? Quando jogava, era importante, era um cara que decidia. É, já falei pra você outra vez também que a gente teve essa entrevista, que eu gostava pra c*** de jogar com o Valdívia, né? Tivemos sim um problema, mas eu gostava muito de jogar com ele. Gostava, porque é um cara que quando a gente tava em dificuldade, em certo momento do jogo, a gente jogava a bola nele e ele resolvia. Vou até trocar meu óculos, né? Porque agora a gente voltou ao modo normal, falar do assunto que você gosta muito, aprecia e conhece, que é bater falta. O Chico Sá, jornalista, abraço pro Chico Sá, mandou uma pergunta pra você lá no Twitter, olha que honra. Jogador brasileiro desaprendeu a bater falta, Assunção? Não desaprendeu. Ele ficou preguiçoso, porque os grandes batedores de faltas, a maioria desses caras, todos, treinavam muito. Treinavam muito para chegar no jogo e ter uma única e a gente ter essa certeza que a gente vai fazer o gol, ia fazer o gol. Você falava pro Felipão que você precisava de duas para fazer um? Falei essa numa reunião que ele fez lá no vestiário, que ele tava puto porque o Palmeiras não sofria nenhuma falta. E aí ele reuniu todo mundo, aí começou a falar daquele jeitão dele bravo, né? Pô, vocês estão de brincadeira que nós temos um dos melhores batedores de falta do Brasil e vocês não cavam uma falta, pô, que não sei o quê. E eu aqui quieto, né? Cabeça baixa. Pô, você quer ver uma coisa? Sussão, quantas faltas você precisa pra fazer um gol? E ele, bravo, falei, duas, professor, duas, eu preciso de duas. Aí, 50% duas, no mínimo. Vocês estão vendo? Ele precisa de duas faltas pra fazer um gol. Só que depois eu fiquei pensando, que merda que eu falei, cara? Pô, chegar no jogo, tiver duas faltas e não fizer, eu tô f***. É, aí depois os próprios jogadores... Negrão, que personalidade você teve? Você precisa de duas? Nós vamos fazer de tudo pra ter essas duas. Falei... Aí, então eu tinha que treinar. Então eu treinava muito. Mas né? Hoje em dia existe aquela... Os caras falam assim... Fisiologista do clube não deixa os caras ficar treinando. É verdade? Mas os caras têm que se cuidar. Os caras têm que saber e conhecer o próprio corpo. Porque na minha época também já tinha o massagista, tinha o preparador físico. Marcos, o próprio Felipão. Não, hoje tá cansado. Não, mãe. Você tem que ver o dia que você tá cansado. Tem dia que o seu corpo realmente... Mesmo vocês, tem dia que vocês acordam... Puta, não tô legal hoje, tá f***. A perninha tá boa, você pode ficar lá mais um pouquinho. Pô, ficava lá. Você tem que conhecer o corpo, mas você tem que treinar, cara. Não adianta... É, outro dia eu tava vendo o jogo do Palmeiras e Flamengo. Pô, teve duas faltas, uma pra cada lado, perfeitas pro grande batedor. Até hoje, quando você vê uma faltinha dessa, você fica babando em casa, falando, ai, essa bolinha pra mim. Eu tava brincando com meu filho nesse jogo. Eu falei, ó, você lembra quando o pai jogava? Ah, deixa eu entrar. Quando o pai jogava. Igual, se fosse igual o... Qual que é? O futebol americano. Que tem substituição. Você entra, você bate a falta, você pode sair. É, exatamente. Tinha algum segredo na hora de ajeitar a bola? Por exemplo, o biquinho onde chutava? Marcelinho veio com essas ideias. Queria saber se você tinha essa parada do biquinho. Marcelinho, acho que era o quê? Era pro lado? Ele acho que gostava do biquinho. Você pro lado, do... biquinho pra cima ou biquinho pro lado? Você gosta do biquinho aonde? Pra baixo. Pra baixo? Ah, o bico no da chão? Bola eu colocava pro chão, é. Ô, Assunção, você pega. Se você fosse simular sua mão sem do seu pé, você pegava como? Com essa parte do pé, com essa... Mas você faz de chapa? É, de chapa. Mas forte é, daquele jeito, forte, de chapa? Forte, se você olhar bem, era chapada. Não era assim, igual o Marcelinho que enfiava o pé na bola de três vezes. Mas o Marcelinho calçava um 35, né? É. Eu calço um 41. Se eu fizesse isso aí, eu ia quebrar meu pé e substituição. Raspar o dedão na... É. Tem um jogo do Botafogo lá no Rio. No Rio, eu chutei forte de... peito do mas pé. Daí, mas, a maioria, mas aí a precisão não é igual de chapa. O cara que chuta forte, ele não tem precisão, ele tem força. Seja que Deus ele quiser. Ele mira, seja que Deus quiser. Ele mira o gol. É. O especialista Marcelinho Neto, Petkovic, Juninho Pernambucano, esses caras eram especialistas. Porque eles, eu quero colocar a bola naquele lugar pro goleiro não chegar. Uhum. Ali eles colocavam. Eles cara, e você tá se excluindo eu do também, rolê. Eu também. Já pensou em criar um curso ensinando os princípios fundamentais da já cobrança tá, já de tá falta? Em, já estamos com esse projeto aí, já tá em pauta já pra gente montar um curso de como se bater uma bela falta. Pode ter certeza que logo vocês terão. Se você quiser que eu ajude com uma aula, eu também bato falta. Vamos. Oh, não esquenta não, amigão. Logo, eu tô com um canal no YouTube aí também. Logo, você vai ser convidado. Vamos ver a sua arte na hora de bater uma falta. Mostra, fica tranquilo. Mostra minha arte. Fica tranquilo, que você vai ser convidado. Um pouquinho dessa minha arte. Golaço! E lá vem mais! Olha a bola tocada, virou passeio! Dos que atuam no Brasil hoje, Assunção, quem é o melhor batedor de falta? Nenhum, né? Não tem. Nenhum? Não tem. Um especialista hoje? Não tem.
não temos no futebol brasileiro. Tá bom que não tem um especialista igual tinha vários na sua época, mas quem que é o melhorzinho aí? Um cara que bate falta? Ninguém? Eu não vejo, cara. Eu não vejo um cara que bate falta bem. Que a defesa não fazia falta muitas vezes e deixava o atacante passar pra não ter a falta, porque pelo menos o goleiro tava lá e tinha a possibilidade do atacante ainda falhar o gol. Hoje em dia o técnico fala, faz a falta que ninguém sabe fazer. Faz a falta que ninguém bate. Ou seja, é muito difícil hoje você... Ou os grandes batedores de falta falam, não, esse cara é um ótimo batedor, um excelente batedor. Então a gente vai falar dos caras da sua época no top 10 aqui. Aí sim. A gente tem o Juninho Pernambucano, Cristiano Ronaldo, Zico, Ronaldinho, Rogério Ceni, Neto, Lionel Messi, Marcelinho Carioca e Kid Assunção. Kid Assunção. Vamos lá. Bota na ordem aí de 1 a 10 pra gente ver. Estamos falando em cobrança de falta, hein, gente? Só bater falta. Não, sim, vem com graça da... Porra, você... Não. Eu vou falar quem foram os... Especialista da falta. É isso aí. Preciso deixar bem claro, né? Depois o cara fala... Assunção falou que ele jogava mais que o Zico. É isso aí. Só no quesito falta. É, exato. Jogava mais que o Messi, que tinha Ronaldo. Desse jeito, né? Mostra o décimo aí, Assunção, vamos ver. Quem que é o décimo? Lionel. Cristiano bate melhor que ele. É o próximo. Tá. Cristiano, nono. Oitavo lugar. Ronaldinho. Aquele gol foi cagado na Inglaterra? Eu acho que ele foi cruzar. Foi cruzar, né? Eu já fiz gol assim também, posso falar. Fui cruzar. Rogério. É o sétimo. Neto. Neto em sexto? Zico, quinto. Muito bem. Assunção em quarto. Você botou em quarto? Quarto, mano. Terceiro, mano. Você não sabe contar, não, mano. Peraí. Terceiro, mano. Então, peraí, vou... Você fez besteira, você contou... Contei errado, vamos lá. Zico é o quarto. Porra, mano. Mano, mano, você tá de brincadeira, mano. Calma. Tinha 9 cartas, tinha mais o Beckham aqui. Você muda a posição do Beckham aí? Pô, você quer... Eu deixei uma carta aqui. Desculpa, Brasil. Desculpa, Assunção. Desculpa, Brasil. Tá de brincadeira esse cara. Que é uma pegadinha essa hora. Pô, eu falei, cara, não é possível. Eu tô contando errado, mano. O Beckham, ele vai entrar aqui. Na frente do Rogério. Vem o Rogério. Vem o Beckham. Beckham. Vem... Neto em quarto. Neto em quarto. Aqui eu fico assim, ó. Você e o Juninho, pau a pau? Mas eu coloco o Juninho na frente, mas eu fico assim, desse jeito. Eu acho que eu empatava com o Juninho na minha época que eu jogava. E o primeiro é o mestre de todos. Ó, Marcelinho. Esse é o, pra mim, o melhor de todos os tempos, o melhor que eu vi bater na bola. Humilhando os goleiros, de tudo quanto é jeito. É o repertório, né? De peito do pé, de chapada, de exterior. Esse, pra mim, foi o melhor de todos. Esse foi o meu professor, a minha inspiração quando eu jogava no Rio Branco. É, muitas vezes terminava o treino já meio que escuro já e eu subia e ficava assistindo o jogo do Corinthians. E muitas vezes os caras falavam, perguntavam se eu era corintiano, mas eu falava pra eles que eu tava subindo pra ver o jogo do Corinthians, não pra ver o jogo do Corinthians, mas sim pra ver o Marcelinho bater na bola e bater as faltas. Então esse pra mim foi a minha inspiração e pra mim o melhor de todos. E aí é o seguinte, só pra acabar, a gente vai jogar um joguinho ali. Deixa eu ver se a sua precisão no dedinho do jogador do futebolzinho ali tá é tão boa quanto o seu pé. Então é o seguinte, Assunção, aqui é o desafio de precisão. Simulando uma falta, tem a barreirinha. Você fica com o goleirinho quando eu chutar, eu fico aqui. Quem fizer eu posso mover o goleiro? É, você pode ir. Ok, beleza. Entendeu? Tranquilo. E aí eu vou começar. Fica à vontade. Quem fizer gol primeiro acaba, mas se eu fizer gol de primeira, lógico que você tem a sua. Eu tenho a minha chance, não, né? Não vou fazer, tá? Fica tranquilo, vai. É. Olha lá, Assunção, é assim ó, que bate falta, quer ver, ó? Olha a precisão, ó. Você vê que ele chuta. É o cara que chuta forte e não tem precisão nenhuma, ele tem muita força. Vai, Assunção. Ó, a barreira trabalhando, hein? Pera aí que eu vou fazer agora, hein? Tô sentindo, hein? Olha lá, Assunção. Torto. Caralho, viado. Minha vez? Pera aí na barreira aqui. Vai, Assunção, vai. Vai. Opa! Goleiro! Ei, cadê o VAR? Olha lá.
Ó, o goleiro também foi bem, hein? Agora chega, né? Chega de brincadeirinha, mãe. Gol da onde? Pô, que gol, lógico que foi gol, lógico, fato. Que foi gol, passou por cima. Você é louco, eu falei, tá louco, olha na GoPro aí. Peraí, peraí. É, vai no VAR, pode no VAR. Aqui, ó, vamos ver, tá louco. Três câmeras vamos pegando. Então, peraí. Olá, Assunção, estamos aqui com o diretor do VAR, Magalzão Show. Vai frente olha, por frente. É, olha, olha, olha onde é a bola. Se foi, foi um puta do golaço. Golaço, fato, deixa por cima da barreira. Deixa eu ver. Ó, oh, opa, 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 lá. Oh! Tá louco? Minha especialidade, eu não posso perder, mano, né? Mano, eu vim pra Caieiras, minha na quebrada do cara, fazer o desafio, achando que eu ia. Falei, porra, aqui no dedinho ele não manja igual no pé, né? Ó, tome, tamo junto, Brasil, esse foi o BTS. Quinta que vem tem mais, sensacional. Com a, ó. Quis ver o VAR aí, ó. Tome. Valeu, Brasil. É nóis.